Hora de Venturini aqui no programa. E a gente sabe que quando chega aqui na Estofaria Venturini, é a oportunidade que a gente tem de restaurar os nossos móveis, de dar uma nova vida a eles, ou também de comprar peças à pronta entrega, como Chesterfields, o que mais? Berger. Tem várias coisas à pronta entrega, várias, né? Várias coisas. Banquetas grandes para colocar também na beirada da cama. Esse estofado que nós estamos sentados faz parte de um conjunto com duas poltronas e a cliente solicitou uma transformação nele. Isso mesmo. Fazemos. Eu tenho certeza que você, se tem algum estofado e pensa em fazer uma transformação, vai se identificar muito. Gente, esse estofado, ele vai ser modernizado, não é, Joyce? Isso mesmo. Em todos os sentidos. Tanto no formato, quanto no tamanho dele, não é? As almofadas, que antes se usava muito, cada almofada para cada assento. Agora ele vai ganhar duas almofadas grandes. Para ficar mais moderno. Atrás, o encosto também vão ser duas almofadas. Ele vai ganhar pezinhos novos. Um pé tipo André maravilhoso de 10 centímetros. De 10 centímetros. E mais um tecido mais moderno. Uma camurça. É verdade. Uma camurça num tom fendi que combina com tudo, não é? Com tudo. Esse programa a gente vai ter dois capítulos. Hoje nós estamos mostrando o antes desse estofado, desse conjunto todo, não é? Isso mesmo. E na semana que vem eu quero ver pronto, Joyce. Maravilhoso. Eu quero ver prontinho, hein, Joyce? A ideia foi assim, ó, muito genial. E vai ficar lindo. E isso é muito bacana, gente, pra inspirar vocês. Porque a gente sempre tem aquela peça em casa que não tá mais atualizada, não é, Joyce? É. Que tu quer dar uma cara nova. Então a Venturini, ela não só forra os nossos sofás, como ela também dá aquela atualizada no móvel, não é? Isso ele, é importante dizer. Porque a maioria dos estofadores, eles só revestem só e deu, não é? Não. Como a Venturini também fabrica móveis, ela consegue dar aquela cara no móvel e a gente tem um móvel super atualizado. Afinal, são peças de qualidade, não é? E que não vale a pena a gente se desfazer, né? Não vale mesmo. Essa cliente aqui, ela disse, isso aqui é o xodó dela. Ela disse, vamos deixar moderno. Eu digo, vamos deixar moderno. Então assim, ó, semana que vem, nós vamos ver o depois desse conjunto. E agora, eu e a Joyce vamos mostrar pra vocês algumas novidades que chegaram na pronta entrega. Então, ó, a gente vai lá pro outro lado da loja. Bom, a novidade aqui do outro lado é essa chaise Bárbara, não é, Joyce? Isso, que né? É super confortável, toda em couro. Com capitonê, essa aqui está na pronta entrega, não é? E isso. Essas duas poltroninhas aqui que foram forradas, que já tem assim uma cara mais moderninha, são poltroninhas de aproximação. Isso, não é? E elas têm, o bacana dessas poltronas é que elas não são muito grandes, então elas cabem em qualquer lugar, não é? Uhum. Além de ser super confortáveis, não é? É verdade, bem confortável. Peças à pronta entrega. Várias. Olha aqui, esse puff. Ó, mais esse puff. Maravilhoso esse Isso aqui puff. É um chenille. Isso é um chenille aveludado. Um chenille aveludado numa das cores assim, mais pedidas desse ano, que é o verde garrafa, não é? E é isso aí, então. Hoje esse foi o nosso recado, não é? Isso. A Estofaria Venturini também é de pare. Fica na Miguel Tostes, entre a Casimiro de Abreu e a Vasco da Gama. E se você não puder vir até aqui, telefona pra Joyce que ela vai até você. Vamos sim.